lá, Rosana. Nas trilhas noturnas. Que nem o Rogério, não veio. Deu cano. Deu cano ali. Você viu o sapão hoje? Passou. É. Ah. Tava mais rápido. É. Iniciante aqui no Barreiro. É, o problema é que elas duas estão lá atrás, né? É, nós vamos sentir bastante. Colocar iniciante, elas vieram. E aqui, sai aonde? Sai no Continental também, no Continental 3. Mas tem saída pra lá, não? Tem, uma estradinha de terra, passa embaixo do Sul de Energia. Ah. Sai lá no Estoril. Sei. Vai por dentro ali do, da Rua do Sossego? Isso. Ah, tá. Aí que vai subir? Oi? Vai subir aí? Não. Vai descer o Barreiro, não vai? Não sei se é aqui. Subida ali, ó. Vai pra onde? Vai reto.